turma? Todo mundo animado pro próximo passo a passo? Querem saber o que vai ser? Então vou dar logo, ó, um spoiler aqui. Vai ser um jogo americano de gatinho. É, o gatinho é o meu Blue, o meu gatinho. E a gatinha sou eu. Eu espero da gatinha. Então, vou fazer esse lindo jogo americano, tá bom? Pra você. Se você quiser, pode fazer um tapete. É só aumentar e colocar mais gatinhos. Faz uma ninhada de gatinhos que vai ficar lindo. Então, você quer aprender? Mas antes de mais nada, eu vou mandar um beijo, sabe pra quem? Pra Dolores Marques, da Baixada Santista, que está me acompanhando. Dolores, esse vídeo eu tô fazendo pra você, hein? Não sei se você gosta de gatinhos, mas se gosta, vem comigo. Bom dia pra quem é do dia, boa tarde pra quem é da tarde, muito boa noite pra quem é da noite. Ateliê Cláudio Galassi se apresentando pra mais um Passo a Passo. Bem, nós vamos usar corações e gatinho. Olha que gatinho lindo. Gostou do gatinho? Hein? É. Ó, já cortei o gatinho, tá? Esse é o molde. Vou deixar esse molde, ele cabe numa folha 3, tá? No meu WhatsApp, pra quem está no meu grupo, e no meu grupo no Facebook, tá? Quem tiver lá também vai ter esse molde aqui. Agora, quem não tiver, quem tá entrando agora e ainda não está lá, caderno de montes, tá bom? Então vamos lá. Três corações, tá? O gatinho, e nós vamos fazer esse jogo americano. O que que vocês acharam? Gostaram, não gostaram? Ficou bonito, não é? Olha só o meu gato como é que tá. Ó o meu gato, ó o meu gato, ó, ó. Tão vendo meu gato em cima do tecido, olha só. Tá vendo? Aqui, ó. Vamos nos concentrar aqui. Então, o que que eu fiz, gente? Aqui, ó. Essa manta aqui que eu vou usar é a R2, mas vocês podem usar a R1, não tem problema, tá bom? Ou qualquer outro produto que vocês usam pra estruturar, tá? Aqui eu coloquei o preto, né? Esse preto é um preto todo malhadinho, né? Tom-tom, como dizem. Esse tecido aqui, ele tem, ó, 32 por 47. No final, gente, ele vai ficar com 44 por 31, tá bom? Por quê? Porque depois que a gente quilta, acerta tudo, então ele tem que ficar nesse tamanho desse outro aqui, tá bom? Vocês podem escolher o tamanho que vocês quiserem. Então, vamos lá, ó. Fui pro ferro, coloquei a manta, tá? Gente, não é passar o ferro, tá? Você tem que colocar e deixar, aí anda. Porque a manta tem que esquentar para soltar a cola e aderir o tecido, tá bom? Então, o que que nós vamos fazer agora, gente? Primeira coisa, olha, eu quiltei, fiz um quilt reto branco. Vocês podem fazer o preto, vocês podem fazer a cor que vocês quiserem, tá bom? Eu fiz o branco porque eu queria que realçasse. Se eu fizesse preto, não teria realçado, ficaria aqui, ó. Ficaria sem sobressair esse quilt aqui, se eu tivesse feito com preto, tá bom? Tanto é que aqui no branco, ó, eu fiz um ponto de caseado em preto pra ele pular um pouquinho, tá bom? Então, vamos lá, já aderi aqui. Vou fazer o quê? Agora eu vou fazer o quilt, gente. Esse quilt aqui, ó. Você pode pegar aqui, ó, diagonal com diagonal e traçar diagonais, tá? Eu não fiz, eu fiz ele um pouco mais inclinado, ó. Tá vendo? Quer dizer, menos inclinado. Então, é a mesma coisa que eu vou fazer nesse aqui, ó. Menos inclinado, ó. E vou passar, quem tiver a canetinha que apaga, passa a canetinha que apaga. Quem não tiver, faz com giz, tá? Eu não tenho, vou fazer com giz, ó. E vou fazer aqui de 3 em 3. Foi 3 em 3 ou 4 em 4, gente? 3 em 3, tá vendo? Ó. 3 em 3 eu faço uma linha. Não fiz linha nos dois sentidos, pra cá e pra cá. Eu só fiz nesse sentido aqui. Por quê, gente? Porque eu só quero nesse sentido. Mas se você quiser biscoitinho, eu chamo de biscoitinho. Aí você traça também
pro outro lado, tá bom? É mais rápido, né? Porque você tem que fazer menos linha. E fica bom também, como vocês podem ver lá, aquele lá, tá? A quantidade é com vocês. Gente, quem quiser os meus moldes, minha calculadora, é só acessar aí embaixo, tá? Rolar a página aí, ó. Que tem meu telefone, tem meu WhatsApp. Quem quiser meus moldes também, é só entrar em contato comigo, tá? Pelo WhatsApp, falar comigo. Quem quiser meus produtos também, quem quiser comprar meus produtos também, mando para qualquer lugar do Brasil, tá? É só entrar em contato comigo. Aproveita, hein, gente? Natal tá chegando, hein? Não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações e vocês saberem tudo, tudo que eu posto, tá? Aí, vou fazer aqui agora, aqui, como eu fiz aqui, ó, um ponto reto, tá? Nada de ponto apertado, gente. Um ponto reto largo, tá? Aqui, ó, largo. Não é para mexer na tensão da linha, é só para aumentar a distância do ponto, ó. Tá? A tensão da linha, vocês não vão mexer. E vamos fazer esse quilt aqui, tá? Embaixo, você pode colocar linha branca se você quiser. Tanto faz. Não vai aparecer essa linha, tá? Bem, turma, fiz o quilt. Aí, ó. Tá? Já refilei. Coloquei o mesmo tamanho desse aqui, tá? 44 por 31. Acho que é isso. É, não, 44 por 31, deixa eu ver. É, 44 por 31, isso mesmo. Agora eu vou colocar o gatinho. Gente, vocês não devem estar se perguntando como é que eu fiz isso aqui, ó. Né? O que que eu fiz? Eu peguei um pedaço de tecido e coloquei embaixo. Aqui, ó. Eu tinha que ter colocado aqui, ó. Tá? Pego esse aqui e colocado aqui, assim. Só que eu fiz errado. Então, o que que você vai fazer, ó? Você vai soltar esse gatinho aqui. Ó. Tudo tá com papel termocolante, gente. Eu trabalho com esse papel, por quê? Porque fica mais fácil da gente trabalhar e manusear a aplicação, tá? Eu só uso cola quando realmente eu tô com muita preguiça. Preguiçosa é fogo. Então, ó, vamos tirar aqui esse papel, ó, que a gente já adesivou aqui. Eu tenho vídeos aí ensinando como trabalhar com papel termocolante, como trabalhar com filme termocolante, tá bom? Vou deixar aí nas guias aí, pra vocês poderem ver como é que se trabalha com esses... Opa! Com esse material aqui, tá? Tem que ter cuidado, gente, aqui, por quê? Porque se uma parte de cola dessa pegar outra parte de cola, já era. Não tem como salvar o desenho, tá? Ó. Então, vocês têm que ter muita calma e muito cuidado na hora de trabalhar, ó, com esse adesivo. O que que nós vamos fazer? Vamos colocar ele aqui, ó. Mais ou menos. Gente, é mais ou menos, tá? Porque a gente é artesão. A gente não faz nada igual. A gente faz parecido. Ó. Mais ou menos aqui, ó. Mais ou menos aqui, sobrando dois dedinhos pra cima, dois dedinhos pra baixo. Essa parte aqui, que eu não deveria ter tirado o papel termocolante, eu tinha que ter adesivado ele aqui, ó. Aqui. Antes de tirar o papel daqui, ó. Mas, agora já era. Então, nós vamos tampar esse buraco aqui, gente. Ó. Tampar esse buraco aqui é muito ruim. O negócio escorrega. Ó, o papel adesivo tem que ficar pra cima, tá? Então, nós temos que tampar esse buraco aqui, ó. Porque eu cortei também, eu não tenho mais tecido desse aqui. Eu tô aproveitando. Então, por isso que tá difícil. Senão, eu teria feito um trabalho maior. Ó, consegui colar. Pronto. Tá? Aqui, ó. Já tá aqui, agora a gente vai, ó. Tá vendo? Aí, ó. Viu? Agora a gente vai acertar aqui.
mais ou menos igual aquele ali. Ó. Sobrando aqui, sobrando ali. E pronto aí. Não é difícil não, né, gente? Agora eu vou passar o pontinho de caseado em volta dele todo, igual que eu fiz aqui, ó. Depois eu colo os corações e faço a mesma coisa. E por fim, eu coloco o forro. E faço essa borda aqui. Então, vamos lá. Aqui, gente, eu botei as gravatinhas, tá vendo, ó? As gravatinhas. Vocês podem botar uns lacinhos também que você tiver aí. Qualquer coisa aqui pra enfeitar, tá bom? É que eu já tinha em casa. Então, vamos lá. Vou passar aqui. Vou fazer esse aqui e esses aqui, tá? Mas eu só vou colar esses aqui, ó. Só vou colar esses aqui depois que eu tiver passado isso aqui. Porque a gente manuseia muito, então isso aqui solta. Então, só vou colocar esse aqui depois que eu tiver feito esse aqui. Quem não tem ponto caseado na máquina, pode fazer à mão. Tá? Pega até uma lã, uma linha de bordar, aquelas linhas de bordar tecelagem, fica bonito, preta, né? Aí você faz aqui o pontinho caseado, quem sabe fazer à mão. Quem não sabe, pode fazer também com ponto de zigue-zague, tá? É, um outro pontinho também, que é um pontinho cheio. Aí você improvisa. Ou pode fazer com filme termocolante. Com filme não precisa fazer ponto caseado nenhum, tá? Porque o filme não deixa o tecido desfiar. Aí, ó. Ó quem tá chegando aí, ó. Ó, aí. Tá vendo, gente? O meu filhote veio ver mamãe. Veio ver mamãe, meu filhote. Gente, me perguntaram outro dia aí, que eu vi o lourinho gritando aqui. Vocês já devem ter ouvido eles aí. Perguntaram se é meu. Eu não tenho papagaio não, tá, gente? Esse negócio de ave silvestre não é comigo não, tá? Eu tenho muito mal um gatinho. Eu acho que pássaros têm que ficar na natureza. Tá bom? Vambora, amor! Vambora, amor! Amor de mãe! Amor de mãe! Bem, turma, aí, ó. Já fiz, né? Coloquei os lacinhos. Agora, eu venho aqui, ó. E mais ou menos igual o outro aqui, eu coloco os nossos corações. Ó. Aqui, ó. Tiro. Ó. E coloco mais ou menos como tá aquele ali. Faço o caseado. Turma, deixa eu compartilhar, se inscrever, dar like. Tocar o sininho para ativar as notificações e vocês saberem tudo que eu posto, tá? E quiserem entrar em contato comigo, é só rolar a barra aí, ó, que vocês falam comigo no meu WhatsApp. Tá bom? Ó. Tô falando aí, papagaio, ó. Aí o papagaio gritando, ó. Vendo? Tadinho, né? Aí, gente, ó. Agora, eu vou fazer o mesmo pontinho que eu fiz aqui, ó, tá? Depois, eu vou cortar o forro, tá? Pra gente colocar o forro, ó. Mas primeiro, temos que fazer isso aqui. Porque aqui atrás, ó, não pode aparecer. Se você quiser usar ele como dupla face, você pode, tá bom? Então, já fiz os corações, ó, tá? Tá tudo feito aqui, os lacinhos, tudo colocado. Como eu falei pra vocês, essa manta é R2. Então, eu fui pro ferro. E já adesivei aqui o tecido, a manta, tá? Vou refilar aqui agora, de acordo com esse tecido de cima, ó. Vou tirar aqui o que tem em excesso. E vamos fazer o nosso viés aqui em volta. Vamos cortar tiras de 5 centímetros de largura, tá? Pra gente fazer aquela borda que vocês estão vendo aqui, ó. Essa borda aqui, ó, ela tem 5 centímetros de largura, pra gente poder fazer ela igual. Então, vamos cortar agora. E colocar essa borda aqui. E nosso trabalho vai estar terminado. Pronto, ó. Faz quanto que isso aqui tem 5 centímetros? O que que você vai fazer, ó?
Aqui eu fiz pela parte larga primeiro e finalizei com a parte estreita. Tanto faz. Você pode fazer a parte estreita e finalizar com a larga. Tanto faz. Aí é com vocês, ó. Você vai pegar, ó, direito com direito. Ó. O seu avesso, tá? Direito com o seu avesso aqui, ó. Que fica direito com direito. Vai passar aqui, ó. Você pode passar até um pé de máquina, não tem problema. Porque a nossa borda, com esses 5 centímetros, vai ficar maior que um pé de máquina. Então, não tem problema, porque vai cobrir a parte de baixo, tá? Tem problema. Então, vamos lá. Você vai passar aqui um pezinho de máquina e vai acertar aqui na beiradinha, tá? Depois, você vai dobrar pra cá, vai passar o ferro aqui pra marcar. Aí, você vai virar pra cá, vai vir aqui, ó, fazer essa borda aqui e fechar aqui. Mamão com açúcar, não é? Espetáculo, tá? Então, vou colocar essa borda e essa, e depois eu digo como é que finaliza. Bem, turma, aqui, ó. Prendi aqui, ó, tá? Passei um pezinho, fui pra máquina, máquina não, fui pro ferro, bati aqui. Aí, virei, ó, ó. Virei pra cá e bati de novo, tá? Corto aqui rente e aqui também rente. Tá? Porque o acabamento a gente vai fazer aqui. Isso se o meu gatinho deixar. Tá vendo? Ele não quer deixar eu trabalhar, não, ó. Né, meu amor? Deixa eu trabalhar, amor. Deixa eu trabalhar. Vou lá fora comprar pão pra gente lanchar, tá bom? Então, vou, ó, vou fazer aqui e vou fazer o outro lado. Depois eu digo como é que fecha aqui, tá bom? Bem, turma. Eu passei um pontinho de caseado, vocês podem passar o ponto reto, ponto de zigue-zague, tá? Tanto faz, ponto que vocês quiserem aqui. Então, ó, deixei aqui bem certinho, agora, ó, mais duas faixas, a mesma coisa, aqui, ó, direito aqui com direito, vou prender, só que aqui, gente, eu vou fazer uma dobra. Ó, aqui eu vou fazer uma dobra. Tá? Vou passar aqui o pezinho de máquina e quando chegar aqui no final, precisa ser esse tamanho todo não, tá, gente? Pode diminuir aqui, ó. Vamos cortar aqui um pedaço. Ó, muito grande. Ó, aí aqui a mesma coisa você vai fazer, ó, outra dobra aqui. Porque depois, quando você já tiver feito isso aqui, ó, você vai fazer a mesma coisa que você fez do lado de lá, ó. Você vai virar, passar o ferro, e vai virar aqui de novo, ó, tá? Aqui, ó, vai virar aqui de novo e vai virar fazer o acabamento, tá? Então, é isso, ó. Passa um pezinho de máquina, bate no ferro, vira, dobra e faz o acabamento, tá bom? Então, é isso aí, gente. Vou terminar aqui e já mostro prontinho pra vocês. E aí, gostaram do meu gatinho? Da minha gatinha, é, a gatinha sou eu, gente, o gatinho é o Bru, é, o meu xodó, gostaram, viu como é que foi fácil fazer um pet aplique com um quilt, viu, e fazer um sanduíche, ah, só não posso comer esse sanduíche, gente, ah, então é isso aí, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, ó, tocar o meu sininho pra ativar as notificações e vocês saberem tudo que eu posto, quer falar comigo? Rola a barra aqui, ó. Que vocês vão ter meu telefone, pode entrar em contato comigo. Quer meus moldes? Quer esse molde? Quer? Então, entra no meu WhatsApp através, ó, do link aqui de baixo ou entra no meu grupo no Facebook que vocês vão ter esse molde no 0800. Isso é de graça. Se não, depois só no caderno de moldes, tá bom? Então, pra você que me acompanha, tem sempre alguma coisa pra você, ok? O que mais? Quer minha calculadora? Quer meus moldes? Acessa aqui embaixo também, ó. Só rolar a barra aqui que tem todos os meus contatos. Pode entrar em contato comigo e perguntar o que você quiser, tá bom? Eu costumo responder todo mundo, tá ok? Vamos ao que interessa agora? Então, vocês já tinham visto lá no início o meu primeiro, não é? Então, agora eu vou mostrar o par. Ficou lindo, não ficou? Ó, ó, ó. Olha só, gente. É o que eu falo pra vocês, gente. Nós somos artistas. E artistas nunca faz uma coisa igual a outra. Se vocês procurarem, vão ver que umzinho tá mais pra lá, umzinho tá mais pra cá, tem uma coisinha aqui, outra coisinha ali. Porque nós somos artistas, nós não somos máquinas, tá bom? Então a gente tenta fazer
parecido. Então, olha a foto, bate a foto. Meu irmão. Gostou da foto? É isso aí, gente. Então, vou ficando por aqui. Um beijo lindo no coração, ó, de todos vocês. Eu fui.